Daúde, e tem também gente te elogiando. Olha essa mensagem que veio de um telespectador paulista. A gente vai ver aqui no telão. Boa noite, me chamo Jorge Eduardo, sou fã de todos vocês do Canal Rural e principalmente deste cara muito competente, Miguel Daúde, sou seu fã, macho velho, sou produtor de mandioca e agropecuarista, sou de Parapuã, São Paulo. A mensagem aí carinhosa do Jorge Eduardo para você, Daúde. Olha, Jorge Eduardo, eu não tenho nem como te agradecer, até me emociona, porque a gente, eu particularmente, recebo, né, não de vocês, produtores, mas de muita gente, que eu só faço críticas, mas eu não tenho como elogiar, né, medidas que o governo muitas vezes toma que prejudica o produtor rural. E a gente sempre diz aqui, o Canal Rural tem a cara do. Eu tenho cara, minha cara é a cara do produtor. É, se eu não vou agradar a todos, mas pelo menos eu estou defendendo um setor, né, como você participa, e que você dá o seu sangue, bota tudo ali para você produzir, gerar riqueza para esse país e ajudar a matar a fome, não só do mundo, mas também dos brasileiros. Agora, João, eu queria pedir. Né, para os nossos amigos telespectadores, nos mandem mensagem. Eu acho que é importante isso para nós, porque muitas vezes eu, quando ficava na bolsa, eu terminava o meu comentário, eu saía naquela rua sem ninguém. Eu pensava assim: puxa vida, será que o que eu falei tem reflexo? Eu estou aqui sozinho. Então, você mandando mensagem para nós, isso é um estímulo, não só para mim, mas para toda a equipe do Canal Rural. O Canal Rural tem uma equipe por trás muito grande de É verdade. editores, jornalistas, né, a parte de internet, enfim, também agora a questão da ecologia, né, do ambiental, tem também uma área Sustentabilidade, né, grande. Daúde? Como? Sustentabilidade. Exatamente. Então, quando você nos manda mensagem, nós, eu penso assim, eu sinto que eu não estou sozinho, que eu vou continuar essa luta, mas com vocês nos ajudando. Então, portanto, nos mande mensagem, até para criticar, falar da onde você É falou verdade. bobagem. Para nós é importante isso. Eu não vou ficar bravo, não vou revidar, mas é importante que vocês nos mandem mensagem. Ô, João, tá aí o WhatsApp, Tá aí. 943-4234. Manda lá a sua mensagem. É verdade. Daúde, obrigado pela participação aqui no RN. É sempre um prazer conversar com você todos os dias aqui no RN. Bom final de semana e até a próxima. Até a próxima, João. Um abraço a você e um abraço a todos. Olha, não esqueça, mande mensagem para o nosso WhatsApp.